Aqui estamos para a primeira rodada, Christie. Como está se sentindo a respeito dele? Sinto como se tivesse levado muito tempo para esses pilotos chegarem até aqui. Não digo na viagem até aqui. Muito bem, depois falamos sobre isso, pois a corrida já vai começar. Tente se recuperar na segunda volta, estamos ficando para trás. Pedir para o seu colega manter a posição. Terceira volta, vá com calma, uma curva de cada vez. Entendido? Vou pedir para defender. Eles vão defender para a gente. Estão se mantendo na linha sem nenhuma regra no meio. Aqui estamos para a primeira rodada, Christie. Como está se sentindo a respeito dele? Muito bom, Alex. A corrida de abertura é assim... Ah, ok. Desculpa. Parece que já vamos começar. Thank you.
Nossa posição caiu na primeira volta. Vamos tentar ultrapassar um pouco. Calculou errado. O Silvio acabou saindo da mesa. Só mais duas voltas. Volta final, vamos sair do meio do grupo. Uma vista linda e impressionante do Oceano Pacífico. Estamos em São Francisco para o Great World Series. Christine, algo a comentar? Quero ver quem conseguirá dominar a superfície molhada. Se você conhece os limites e se adapta a eles, bom, aí você terá uma chance de vencer. Eu garanto que alguns pilotos vão hesitar na pista. Ah, desculpa, o controle da corrida já está hesitando. Thank you.
Tudo bem, pedido para defender. Parece que por algum motivo eles não podem defender. Fechado, verei se eles conseguem bloquear ultrapassagens. Certo, eles vão manter a posição. Última volta, tá na hora de avançar. Fazê-los defender a posição. Eles vão defender pra gente. Sejam bem-vindos ao evento de hoje. Christine, o que teremos aqui hoje? O que eu gosto dessa série é a mistura de corrida padrão nesses veículos ajustados para todos os eventos de Time Attack. Isso significa que, durante toda a temporada, você terá uma corrida emocionante atrás da outra. Obrigado, Christine. Voltamos.
Voltaremos daqui a pouco no início da corrida. E será uma bela de uma corrida. Pedir para o seu colega manter a posição. Certo? Eles vão manter a posição. Bela primeira volta, você está liderando a corrida. Entendido? Vou pedir para defender. Acho que eles não estão em posição para defender. Pedido negado. A volta final, não perca a liderança. Pedindo para defender. Eles vão defender pra gente.
Christine, qual é a sua opinião sobre a rodada final? Onde tudo será decidido? Parece que será uma corrida bastante acalorada. Vimos umas corridas incríveis e, da forma em que os pontos estão acumulados, posso ver alguns possíveis vencedores. Mas quem vencerá? Não vejo a hora de descobrir. Não precisamos esperar muito mais para descobrir o resultado. Então, não saia daí! Fechado, verei se eles conseguem bloquear ultrapassagens. Certo, eles vão manter a posição. A segunda volta, você está acompanhando o ritmo. Última volta, tenta chegar na frente.
Thank you.